telefone fixo da nada. Vai, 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 que vai. Finaliza o cara tá passando posição 9, cara. Ele aqui, que tiro de tiro. É o limpar. Só você no fio. Não, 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 tá aqui, tá aqui, meu pé, meu pé. Ele passa por aqui, só você. Tá até aqui, ó. Não existe bem na casa. Bora sair de cima. Ah, vai tomar. Vi um, depois que eu vi o outro, velho. Tá dando agachadinha. Kill. Ah não, cara. Cara aí. Ah não, agora ele vai mandar emoji pra mim, olha lá. Cadê não? Vou pegar pra você, pode ser? Pode parar, manda emoji. Morreu pra você. Ah, que burro, ele caiu, mata assim. Esse sim que cai na bala de lenda. Ah, não, você demorou de me atirar assim, você... Espera. Help me! Um tiro mais pra dar lá. Mano, um tiro. First blood. Triple kill. Eita, miséria. Subiu, subiu. Não, subiu um. O outro subiu também. Morri. Morri. Vai. Tá aqui, cara. Viu o show? Já tá aqui. Morri, velho. Ele vai deixar salvar, não acredito. Cadê, mano. Cadê? Cadê os caras? Ah não, viado. Ah não, nem pra defender também. Eu vou perder, eu vou nem falar, que ele tá pagando de besta. Ele tá pagando de mula. Ele vai perder, viado, ele vai perder. É, deixa ele com essa ganância dele aí, ele acha que vai perder. Não vai ganhar, velho. Ele tem que perder, velho, ele tem que perder. Ih, morreu. Já era. Dois aqui, esquerda. Consegui, hein, Lucas, agora. O cara não tava cansado. Eita, em mim, cara. Tem alguém de dois aqui, cara, não? Os bagulho tá... Ó, tá aqui, mano. Quem tá aqui, ó. Boa, boa. Agei agora. Vem! O cara aqui tá varão. O cara é esquerda, cego. Boa, boa. Ah, tô vendo. Vou colar nele, cara. Aí, esse é o Matheus. Ele quis abrir meu abertão, filho. Em cima do morro, ele é burro. Ô, cara, aqui, mano. Que milagre. Nunca mais vem. Dois base e um meio. Mentira que ele acertou esse tiro. Boa, boa. Eu tô do meio aqui.
Boa de tudo. Mano, tá na direita aí, Yu. Me quebra que eu deitar um, tá no treino. Pô, é viado, você deita o cara e cai, que vantagem é essa, né, cara? Tô mesmo. Tá comigo aqui, viado. Não fica pra ir não, mano. Corpo aqui. Oh, faz gelo, faz gelo. Alguém vai fazer gelo aí, viado. Onde vai fazer gelo? Fica aí. Joga, mano. Rápido. Vai fazer gelo aqui. Sim. Muito tiro ali, ó. Na direita. Vou jogar aqui então, viado. Foi. Foi tudo, mano. Ixi, dois direito, viado. Bora sair daqui, quem é aqui? Bora! Ai, pega o seu. 60. Help me! Ah, viado, é o cara aí, mano. Ficou? Tô dentro da casa. Pulou, sério. Fora da casa. Boa. Mais dois, tão parando. Esquerda, esquerda, ruxou na minha esquerda. Esquerda, galera, esquerda. Contou, contou. Tá indo pro C5, viu? Aonde? Sete. Não sei, não sei. Tô, tô. Tô aqui preso no chão, tá um aqui. Tô, tô. Tô, tô. Tô, tô. Tô, tô. Não, preso no jogo, preso no jogo. Boa, boa. First blood. Eu matei. Vou tirar. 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 Hein?